ruim, eu tinha que colocar. Então a gente vai continuar assim mesmo. Eu vou botar mais um pouco de corante. Você vai botar mais um pouco de corante, seu? Vou botar bastante corante, porque eu quero ficar com muito rosa. Não, aqui tá muito rosa. Tá muito. Eu vou botar um pouco corante. Bota bastante, vai ficar bastante verde. Tá bom, tá bom! Caraca, tu botou muito. Vai, caraca, colocou muito corante. Botou muito corante. Então botou muito. E agora a gente vai botar, Sandra? O quê? Isso daqui? Zip. É. Eu vou botar pouco. Nada aqui também. Fica aproxima aqui, gente, pra vocês verem. A gente colocar assim que eu conseguir abrir. Coloca aqui. Consegui. Então um desse vai ficar bom. Pode botar? Não bota tudo não. Vai, bota mais. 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 Tá bom. Meu Deus. Olha como. Vamos lá, mistura da Sandra primeiro. Joga aqui pra misturar da Sandra. Mais aqui, ó. Agora vou misturar o meu. Pode ir? Bora. Agora a gente vai botar um pouquinho de sabão líquido. Deixa eu botar pra não ficar muito. Tá bom, tá dando certo, hein? Tá dando certo, ó. Eu pensei que não ia dar certo caso aqui a gente botou pouco sabão, mas deu certo. Ih, que linda, filha! É, meu bebê, bota mais glitter. É, aqui o glitter aqui. Deixa eu abrir. Tira aí, meu. Abrir. Aí, ó, bota glitter. Taca glitter. Ih, tá bom, filha? Botei tudo. Bota tudo. Não, tá bom, vou botar tudo? Vai. Pode, escolhe sua. Será que a gente bota mais corante? Quer botar mais corante? Não. Olha aqui, vai. Vai, mexe com tudo. Vai aqui, vai. Como fica, vai? Nossa, filha, tá maravilhoso. It's beautiful. Tá, eu botei mais corante. Tá, vai. Já vai. Bota. Colocou muito, hein? Não coloquei nada, tua. Botou sim. Não, tem que colocar. Então vai ter que então. Não botei. Mexe com a mão, Sandra. Tem corante aqui, ó. Eu vou colocar um... Sim, vai colocar. Eu vou fazer assim. Ah, vai. Eita. Isso é o quê? Slimes? Ou é guacamole? Guacamole mexicana. Eu botei... A minha mãe botou muito rica, meu. A sua tá esticando? Tá. Deixa eu ver. Olha aqui. Tá bom, vai. Aqui, meu. Caraca. Deixa eu ver o seu. Deixa eu ver. Tá geladinho. E aí, filha, você gostou de fazer? É legal? Então ensina aí pros seus colegas como é que faz. Ensina. Da cola. Hã? Cola, o que mais? O que mais? Corante. Glitter e sabão O líquido. que mais? Líquido. Aí fica como? Assim.
Nossa, ficou show, hein? Eita. Qual vai ser o próximo vídeo? Vai fazer o quê? Um carro. Então tem que deixar o quê, Sandra? Like. Se inscrever aonde? No canal, né? Ah, tá. Dá tchau pra galerinha. Tchau. Tchau. Até o próximo vídeo. Fala. Até mais um vídeo. Show de bola.